presidente Jair Bolsonaro, mas na convenção do governador, você foi palco de gangorra. Mas venha visitar este viado que mora em Timon, que é seu eleitor e seu defensor. Sabe por quê? Porque o Brasil, o Maranhão, necessita de um presidente que respeite o cidadão maranhense. E você é esse. Porque trancou os cofres da corrupção. Você, presidente, foi um dos presidentes que botou moral no estado do Maranhão e no Brasil. E este gay aqui, que é seu defensor, que vota 22, porque a democracia tem respeito. Então venha a Timon, e quero dizer para a Vossa Excelência que este ex-governador que estava lhe esculhambando não tem moral. E ele não baixou ICMS porque não tem respeito ao povo do Maranhão. Forte abraço de Carlinhos Maranhão. Venha, presidente, porque o povo não. Algumas pessoas têm você como homofóbio. É engano, porque não conhece o presidente e a democracia que tem no nosso Brasil, aí, chamado Jair Messias Bolsonaro. Sou 22. Defenda.